É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce e o que mais floresce é o amor. É o meu Rio Grande do Sul, céu, sol, sul, terra e cor, onde tudo que se planta cresce e o que mais floresce. Isso, Marco Monte, aqui, a impressão que você tem aqui da Expo Inter, que é a grande vitrine dos gaúchos, é a grande vitrine do campo para a cidade. É a grande vitrine do Brasil. Eu acho que tudo que sai do Rio Grande do Sul sai com força, principalmente no agro. Tanto é, aqueles que saíram daqui foram desbravar o norte e criar esse grande Brasil do agro. E aqui não, em loco não poderia ser diferente. Aqui eu estou vivenciando, sentindo o calor, o calor humano daquelas pessoas que construíram o agro no Brasil. O agro é forte no Rio Grande do Sul, mas é muito mais forte dos gaúchos que foram lá fora desbravar. Ministro, uma mensagem para os gaúchos do campo, e que 40% do PIB dos gaúchos vem do campo do agronegócio. Eu acho que é uma mensagem de otimismo, de esperança, de trabalho. Esses trabalhadores rurais, produtores rurais, que não pararam um dia sequer, independentemente de pandemia ou não, tiveram lutando diuturnamente. Então, eu acho que para nós é um orgulho ter esses produtores nossos, e é um exemplo, um modelo para outras atividades do Brasil e um modelo para o mundo todo. Vou recorrer uma frase do nosso Ciro, nas suas façanhas de modelo toda a terra, aqui na Expo Inter. Obrigado. Obrigado, grande abraço. Você é muito gentil. Onde tudo que se planta cresce, o que mais floresce é o amor. Onde tudo que se planta cresce, o que mais floresce é o amor.